com bom dia e salvação. Porque o Evangelho de Deus, o Evangelho que Cristo trouxe, Ele que trouxe para nós, e foi Ele que começou a pregar esse Evangelho para salvar o homem. Por que salvar o homem? Porque todo ser humano que nasceu depois de Adão e Eva já nasceram caído no pecado da desobediência, já nasce em pecado. E como a Bíblia diz que por um homem entrou o pecado no mundo, e pelo pecado a morte, e assim a morte passou a todos os homens, porque todos pecaram. E a Bíblia confirma, não há justo nenhum sequer, todos pecaram, e destituídos vocês estão da glória de Deus. O lado negativo, mas agora existe o lado positivo, porque Deus é amor. Ele ama você. Ele amou, Jesus amou você antes da fundação deste mundo, Ele já te amou. Porque Ele sabia que o homem não ia passar no teste, que ia cair. Então Ele já te amou. É por isso que Jesus veio. Então a Bíblia diz, por um homem entrou o pecado no mundo e pelo pecado a morte, e assim a morte passou a todos os homens porque todos pecaram. Mas também por um homem, Cristo Jesus, o Messias de Israel, por um homem veio a vida novamente, a vida eterna, porque você vai morrer. Você está caminhando para a morte, você está caminhando para a não existência mais de um corpo físico, nessa alma e nesse espírito que Deus soprou. Porque o homem é um sopro de Deus. O Evangelho é salvação. O Evangelho é boas novas de salvação. Por isso que o apóstolo Paulo escreveu no capítulo 1 aí, de 1 Coríntios, a carta à igreja de Corinto. Ele fala, não me envergonho do Evangelho de Deus, porque é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê, precisa crer. Porque se você não crer, você vai morrer na incredulidade. E a incredulidade é o maior pecado que não tem salvação. Até um pecado de adultério tem salvação, tem perdão. Matar um homem tem perdão, porque Moisés matou um homem. O grande profeta de Deus, ele matou. Tem perdão. Tem perdão por causa da desobediência do homem. A nossa mente, nós tínhamos uma mente de Cristo. Nós tínhamos essa mente de Cristo. Mas depois que o homem desobedeceu, pronto, mudou a sua mente. Aí se tornou uma mente natural, uma mente humana, uma mente animal, que mata, que destrói, que não quer nada com Deus, quer se afastar de Deus. Ama o pecado, ama o sistema, esse mundano. Mas vai ter fim. Vai ter um fim. O mundo passa. Está pensando o quê? O mundo vai passar. E nós já estamos nas últimas horas. O tempo está passando e você está no tempo, e seu tempo está passando, e você não aproveitar essa oportunidade que Jesus lhe deu, você vai perecer. Você vai para um lugar, a prisão eterna, reino dos mortos, porque você rejeitou a graça de Deus, rejeitou o amor de Cristo, o reino de Cristo.
Viu? Mas muitos vão entrar nesse reino. Aqueles que aceitam. Aquele que renuncia a sua vida a esse sistema mundano. Viu? Que vem lá do Egito. Adoração de imagem, pecado, adultério, vícios, droga, mentira, murmuração, crime, violência. E você está no mundo. Você está passando, você está no tempo. Foi Deus que fez o tempo. Não existia tempo, mas Ele criou o tempo. Porque Ele criou o tempo para salvar você. Então, se esse tempo existe, é para salvar a sua alma. Mas agora a sua salvação depende de você, do seu coração. Viu? Do seu coração. Aceitar Jesus, a graça de Deus, o amor de Deus, a misericórdia de Deus. Porque aqui está escrito. No capítulo 3 do Evangelho de João, apóstolo de Cristo, em versículo 16, aí está escrito: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Olha aí. Agora você quer? Você aceita? Você vai renunciar ao mundanismo? Ao pecado? Você prefere morrer por amor a Cristo, de não negar Ele? Ou você está negando? Já está negando. Essa vida que você leva já é uma negação. Agora você precisa escolher. Deixar essa vida. E alcançar a vida em Cristo Jesus. Porque está escrito, irmão. No capítulo 2, capítulo 5, versículo 17, da carta de Paulo, a segunda carta aos Coríntios, à igreja de Corinto, ele está escrito: se alguém está em Cristo, é nova criatura, as coisas velhas se passaram e tudo se fez novo. O novo homem. É o novo homem, esse é o novo homem. Porque o velho homem está condenado. Não acredita, né? Não acredita porque Deus não mente, irmão. Deus não mente. Ele não é homem para que mentir, nem filho do homem para se arrepender. Tendo Ele falado, não se cumprirá, vai se cumprir. E você está no tempo, o tempo vai passar. A morte vai chegar e acabou. Onde vai descer a sua alma, o seu espírito? O corpo está aí sepultado. Mas e a alma e o espírito, para onde ela vai? Se você aceitou Jesus, morreu na graça de Deus, em santidade, a sua alma sobe. Você morreu no pecado. Morreu no pecado, a sua alma, que está dentro de você, o espírito, vai descer para o abismo. Reino dos mortos. No mais profundo do abismo. E aí é prisão eterna. Prisão eterna. Acabou. Acabou, homem. A sua liberdade. Deus te deu liberdade. Deus te deu liberdade. Você escolher. É você que tem que escolher. É por isso que Jesus veio. Se Ele não viesse, se Deus não enviasse Ele, Deus não seria justo. Mas Ele enviou, por isso que Ele é justo. Ele é verdadeiro, Ele é fiel. Ele ama você. Deus ama você, Deus ama o ser humano. Porque foi Ele que criou. Você foi feito pelas mãos de Deus. E tem o sopro de Deus. Você tem duas naturezas. A terrena e a celestial. Por isso que Ele falou. Ali no princípio. Façamos o homem a nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Olha aí, está vendo? Deus não é eterno? Você também tem a eternidade. Você tem a eternidade dentro do seu coração. Agora é ali dentro
É ali dentro desse coração que está a sua decisão. Aceitar Jesus, o Evangelho, a graça de Deus, o amor de Deus, a misericórdia de Deus e salvar a sua alma. Para receber um novo corpo, porque este corpo, carne e sangue, não pode herdar o reino de Deus. Viu? Carne e sangue não pode herdar o reino de Deus. Não vai. Porque é pecado. Essa carne, esse sangue é pecado. A desobediência. Não pode. Não pode. Você não vai ver o reino de Cristo que vai chegar. O reino de Cristo está perto, está chegando. O reino de Cristo que ele vai reinar. Não quiseram que ele reinasse. Deram para ele uma coroa de espinho. Mas ele vai reinar. Nós estamos chegando o término do sexto milênio. Sexto milênio está chegando, está terminando. E vai entrar o sétimo milênio. E quem que vai reinar no sétimo milênio? É o Temer? É o Manuel Macron? É o presidente dos Estados Unidos? Não, irmão. Vai cair. Todas essas nações vai cair, irmão. O poder dessas nações vai cair todas. Todas. Poder está nas mãos de Jesus. Porque ele confessou isso. Ele declarou isso. Está escrito aqui na Bíblia Sagrada. Depois do terceiro dia que ele ressuscitou dos mortos. Ressuscitou dos mortos. E ele disse assim, na carta que Paulo escreveu aos Filipenses, que Paulo estava cheio do Espírito Santo. Não é dele essa carta, não. É o Espírito Santo que estava nele e colocou na mente dele para ele escrever. Jesus disse assim, é-me dado todo o poder nos céus e na terra. Jesus tem todo o poder. O diabo ele não tem poder, ele só engana. Ele tem um poder para enganar, porque a Bíblia diz que ele enganou a terça parte dos anjos no céu. Está enganando todas as nações da terra. Não está enganando você? Tá. É só você estar parado, não aceitar Jesus, ele enganou você. Pronto. Pronto, está aí. Está enganado. Agora, se você começar a ler as Escrituras Sagradas, é o livro de Deus, é a palavra de Deus. Tem tantos livros escritos nesse mundo, mas é do homem. É a mente humana, a mente animal. Mas isso aqui é de Deus, irmão. A Bíblia Sagrada é de Deus. Foi Ele, o Espírito Santo. A Bíblia é inspirada pelo Espírito Santo de Deus. E a palavra de Deus ali em Hebreus capítulo 4, versículo 12, ali fala que a palavra de Deus é como a espada de dois gumes e penetra até a divisão da alma, juntas e medulas, apta para discernir pensamentos e propósitos do coração, e não há criatura que não seja manifesta na presença de Deus. Ninguém esconde o seu pecado. Você não vai conseguir esconder o seu pecado. Não. Vai ser revelado. Vai ser revelado. E você vai receber a sentença. Você vai receber aquilo que você semeou. Porque na carta de Paulo, a igreja dos Gálatas, ele escreveu ali, no capítulo 5, de Deus não se zomba, pois aquilo que o homem semear, ele ceifará. O que semeia para a sua carne, ele vai receber a corrupção. Mas aquele que semeia para o Espírito, ele vai receber a vida eterna e o reino de Cristo para viver eternamente. Morte, morte foi derrotada. Jesus derrotou a morte. Na fraqueza, lá na cruz. Foi ali naquela cruz, que ele está naquela cruz, que ele derrotou a morte. Que aquele sangue que ele derramou na cruz do Calvário
Foi para justificar você. Foi para tirar o seu pecado. Como está escrito, capítulo 5 da carta de Romanos. Justificado, pois, mediante a fé, temos paz com Deus por meio de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Porque sem derramamento de sangue não há remissão de pecado. Não tira. Aquele sacrifício de animais só encobriu o pecado para que o Israel pudesse viver na sua tribo, naquela nação, mas não tirava pecado. Mas o sangue de Jesus derramado naquela cruz, ele tira o seu pecado quando você receber ele com o seu coração. Viu? É com o coração que recebe Jesus, não é com a boca. Com a boca todo mundo recebe. Por isso que o irmão citou esse versículo. Este povo honra-me com a boca, mas o seu coração está longe de mim. Só tem o pecado diante de si. O que é pecar, irmão? Pecado é doce. Mas vai ficar amargo um dia. Um dia você vai ver. Você vai lembrar da pregação, da palavra de Deus, do evangelho que foi pregado. Mas aí é tarde demais. Como aquele homem, como o rico e o Lázaro, o mendigo, ele despertou tarde. Já estava no inferno. Já estava no sofrimento, um lugar fixo. Não tem mais liberdade, você não anda para lugar nenhum mais. É um lugar fixo. Estava ali. Por isso que ele mandou.